meus amigos, tudo bem? Estou aqui com o grande Talmai Samuel, que veio fazer o treinamento com a gente essa semana. Ele veio de lá da cidade de Bebedouro. Bebedouro, isso aí. E veio fazer o treinamento da Loteria de Metais aqui, então a gente vai conversar um pouquinho com ele, para ele falar para vocês o que ele achou, o que ele tirou de proveito, tá? Então, Talmai, primeiro, obrigado aí, viu, da oportunidade, o privilégio que você está dando para a gente aí de vir aqui, né? E agradeço muito toda a sua dedicação e parabenizo também pela sua coragem, né? A sua vontade de entrar nessa área da loteria, né? Diga para a gente aí, por que que você decidiu fazer o curso? Primeiramente, aí, boa tarde ao que está ouvindo. Eu agradeço pelo conhecimento passado, que foi de grande valia. O desejo que eu tive vem de alguns anos atrás, quando eu busquei recurso para mexer no meu instrumento e eu não encontrei na minha região. Aí teve o desejo e, buscando, encontrei o curso online da Padovani. E eu vim fazer uma extensão do curso aqui, presencial, para agregar mais valores. Legal. Então, eu agradeço aí, né, imensamente. A gente te agradece. O conhecimento passado e, pessoal, vale muito a pena, hein? Que você achou da dinâmica, do jeito nosso de passar as técnicas? Que você achou? Olha, extremamente eficaz. Totalmente prático e de acontecimento real do dia a dia do que acontece com o instrumento. Tudo de maneira simples, né? De maneira simples. Muita ferramenta importada. Muita, né? Ferramenta importada, é verdade. É isso aí. As pessoas às vezes surpreendem, né? Porque acham que a loteria é uma coisa complexa, precisa de uma ferramenta muito elaborada. E aí quando vem aqui conhecer, né, e saber, vê que não é bem assim, né? Você está voltando tranquilo então, seguro? Estou voltando tranquilo, seguro, e semana que vem eu já começo já. Aí sim. Então beleza, então parabéns mesmo, você concluiu com êxito aí, então agora você faz jus. Oh, olha só. Nosso certificado aí de conclusão. Muito obrigado. Para a gente vai ser uma honra que esteja lá na sua parede. Pode deixar, professor, isso aqui vai ter um lugar de destaque. Beleza, então. Então, parabéns, sucesso. Precisar da gente, a gente está por aqui. Muito obrigado. E a gente vai caminhando junto aí, que mais pessoas possam saber, né, que a loteria dos metais não é um bicho de sete cabeças. É uma coisa que verdade. É só a gente querer se dedicar que está ao alcance de todo mundo. É só ter paciência. E capricho, foi, né? Foi o que eu aprendi. Ter paciência, capricho, que as coisas acontecem naturalmente. Isso, vai acontecer. Beleza. Pessoal, muito obrigado por assistir esse vídeo. Precisar da gente, estamos às ordens. Se você é da região de Bebedouro, interior do estado de São Paulo, agora vocês têm lá próximo de vocês o Talmai para cuidar do seu instrumento, tá bom? É isso aí. Um forte abraço, até mais. Até mais, tchau, tchau.